Itapema tem alguns rios com problemas, com poluição, mas ela também tem muitos rios cristalinos da Mata Atlântica. O pessoal inclusive usa, tá vendo aqui nesse caso o sitiante, ó, ele capta com essas mangueiras água limpa, cristalina. Maravilha! Então o pessoal de Itapema bebe água limpa, água maravilhosa, que vem da floresta atlântica que passa nessa região. Os morros no entorno da cidade foram preservados. É maravilhoso, muito bom. É um grande ativo, um grande patrimônio. Parabéns a quem preservou. Temos que ter cuidado e cuidar daqueles rios que têm problemas.